Acompanhe agora Livre Pensamento. Olá, muito boa tarde a você, amigo ouvinte da Rede Boa Nova de Rádio, telespectador da TV Mundo Maior. Estamos chegando para mais um Livre Pensamento. Boa tarde, Paulo Henrique De Figueiredo. Olá, Damião. Olá, amigas. Olá, amigos que nos acompanham nesse programa. Mais uma boa conversa para compreender o, o espiritismo e os seus conceitos que são tão transformadores, né, Damião? Oi, oh, o tema de hoje, Paulo Henrique, do Livre Pensamento. Qual o tema de hoje? Pede aí a vinheta, vamos ler o quadrinho, Damião. Ah, vamos lá, é o papo de hoje, então. Vamos lá, Fernanda Lima, papo de hoje. Papo de hoje. Olha aí, o princípio duplo do bem e do mal não está no Espiritismo? Como assim? O, espiritismo, o, o princípio do bem e do mal não está no Espiritismo? Vamos ampliar isso, Paulo. É, você vê? Isso está escrito em, em Kardec, mas não é muito debatido. E se você quer saber, Damião, é um dos mais importantes conceitos do Espiritismo esse conceito compreendido pelo espiritismo é, é, é o inverso do que se propõe nas religiões então veja só como a, a grande maioria dos Espíritos dos Espíritas Damião quando se interessaram pelo espiritismo começaram a frequentar os centros né antes disso a maioria vivenciou ah, o pensamento das religiões. Frequentava uma igreja, fez um catecismo, né? ou teve até mesmo uma orientação familiar. E, mesmo aqueles que não tiveram uma, uma formação religiosa, ah, ou tiveram uma influência do materialismo, né? muitos jovens hoje estudam com base no que na universidade se ouve, né? até mesmo na psicologia. E tanto no materialismo, Damião. Ah, quanto em praticamente todas as religiões é, existe o princípio duplo do bem e do mal e, é, e esse é o espiritismo vai propor o inverso disso eu vou ler aqui um, um trecho do céu e inferno damião para a gente ver kardec falando disso ele próprio então ele diz assim no céu e inferno né eu vou ler a, a tradução que é a versão da feal que é referente à primeira edição, né? que é a versão que Kardec próprio publicou, né? não com alterações, como foi feito depois da morte dele. Então, veja, o princípio, diz Kardec, o princípio duplo do bem e do mal foi a base de todas as crenças religiosas. Né? É, uma das formas de representar isso está no que os hebreus designavam por Jeová e Satã. E depois as igrejas cristãs deram continuidade a esse pensamento do duplo princípio do bem e do mal. O que Kardec vai dizer com relação a isso? Se Deus de tudo isso sabia, criou então, predestinados à danação eterna, uma parcela dos anjos, assim como a maior parte do gênero humano. O que é o duplo princípio do bem e do mal? Princípio duplo do bem e do mal, Damião. É imaginar que o bem é um princípio e o mal é outro princípio então assim quem faz o bem está seguindo o princípio do bem e quem faz o mal está seguindo o princípio do mal e para poder é, justificar esses dois princípios as religiões que adotam essa, essa proposta né do duplo princípio elas é, vão explicar cada uma a sua maneira, a existência de dois seres originários. Deus, que é, seria o princípio do bem, e uma criatura oposta, que seria o princípio do mal, que vai ser chamada de vários nomes, né? É, o diabo, o Satã e assim por diante, Damião. Quer dizer, então, esse duplo princípio do bem e do mal não está no Espiritismo? É. É, essa é a questão fundamental que Kardec vai explicar com profundidade e clareza né, no livro O Céu e o Inferno, mas que é não sendo muito estudado e divulgado a, a maioria das pessoas que estão no Movimento Espírita, se você perguntar se existe o diabo, elas vão dizer que não, não, o diabo não existe. Mas a decorrência moral do princípio duplo, né? vai estar presente em, em muitas falas no meio espírita sem corresponder ao que foi proposto por Kardec. É, eu vou dar um exemplo, né? Ah, Imaginar-se, né? Que existem espíritos do mal. Né? Imaginar que o, o mundo espiritual é dividido no lugar do mal e o lugar do bem. Né? Próximo à ideia do que a Igreja vai dizer, né? É, às vezes, damião. Para a gente entender o que o Espiritismo propõe, é importante também entender o dogma, como ele verdadeiramente se apresenta, porque também é, é muito mal compreendida a tese da Igreja. Né? Ah, e a tese da Igreja, Damião, é, vai dizer o seguinte, que é, Deus é o princípio do bem. Ah, o princípio do mal ele, ele é ocasionado por anjos que se rebelaram contra Deus, e decaíram como seres do mal. Então, no mundo, quando a gente vem para o mundo, a gente se liga a um corpo e a, a, a condição do nosso corpo é propensa né, ao mal, é propensa à influência do mal. Então, Damião, nós não teríamos, segundo essa crença, a possibilidade de melhorar o mundo. Porque o, o mundo estando sob a dupla influência do bem e do mal, né, ele é um mundo caótico. Né? Por isso que as coisas caminham para o mal. Porque se dependesse de Deus, tudo seria o bem. Ah, muita gente pensa que depois da morte, segundo a igreja, as pessoas vão para o céu e para o inferno. É falso. Né? Você fica num estado de suspensão, de espera, Damião. E só vai existir céu e inferno, segundo a igreja, depois do fim do mundo. Então esse mundo que tem a dupla influência, né, do bem e do mal, ele precisa ser destruído. Deus constrói um mundo novo e divide o, o, o reino do novo mundo, né, em dois: o reino de Deus e o reino do, do, do diabo e dos demônios. Então aqueles que foram salvos vão para o céu com os anjos e aqueles que foram condenados vão para o inferno com os demônios e o, e o diabo. Então, essa tese de que existe uma dupla, um duplo princípio do bem e do mal, o bem é um princípio e o mal é um princípio, se constataria inclusive na realidade do universo. Né? O, você teria, após a ressurreição, o universo do mal e o universo do bem, sendo que Deus reinaria no, no céu e o diabo vai reinar no, no inferno. Né? Isso não, não é compatível, Damião, com o pensamento espírita? Que segue o princípio de, de explicar Deus como causa primária e bondade suprema. E se, se Deus, então, é suprema justiça e bondade suprema, então né, não poderia haver condenação. A condenação eterna entra em contradição com o princípio da bondade. E se Deus é também é, é único, você não pode ter um Deus contrário a ele, que seria o diabo. Porque agora é como se o diabo não tivesse um reino mas é, após a, a ressurreição Deus tem que dar um reino para o diabo né e, e parte das suas criaturas é, estariam sujeitas ao, ao diabo né é, E é isso que Kardec vai dizer né que se Deus for onisciente ele já sabia de, ati, de antemão que até diabo e já sabia de antemão que uma parte da sua das suas criaturas seriam confiadas ao, ao diabo. Se você juntar isso a uma vida só, Damião, é uma tremenda de uma loteria, né? Assim, a, a chance de você ir para ficar junto a Deus ou junto ao diabo. Essa é a tese fundamental. O que os espíritos precisam saber, é, Damião, é que esse duplo princípio, o princípio duplo do bem e do mal, mesmo que você abandone a ideia do diabo, você precisa tomar cuidado se você não está imaginando o mal como sendo algo contrário ao bem senão você está mantendo as consequências na moral desse duplo princípio. O Cláudio, o, o, o Paulo, eu queria, eu tenho uma pergunta aqui, mas antes dela eu queria convidar você que está aí nos acompanhando, acompanhando o Paulo Henrique Figueiredo aqui no Livre Pensamento, a participar do nosso programa. Nós estamos ao vivo no YouTube, TV Mundo Maior, RBN, TV MM, RBN, TV MM, no Facebook. Você também, você no YouTube, você pode nos acompanhar. Temos à sua disposição o WhatsApp 99643 3827. 99643 3827 0800 979 5011. 0800 979 5011. Os telefones que estão à sua disposição para que você possa interagir junto com a gente. Então, participe e aproveito aqui esse momento para agradecer a Fernanda Lima e Jefferson Carvalho na geração da TV Mundo Maior Valdeci Lourenço na geração da Rádio Boa Nova Bruna Paz que está nos dando todo o apoio para a realização desse programa Margarete Parpinelli que está aqui no comando ali do WhatsApp e olha Paulo já tem o seguinte, olha Silvana é, Francato, boa tarde Sandra Cunha, boa tarde, gratidão sempre, está em São Paulo na capital, nos acompanhando Carmen, é, boa tarde a todos o Arthur Neto. Já tem uma pergunta, Paulo, nesse sentido, exatamente do tema do programa. Eu achei muito obrigado, Arthur, pela participação. Acho que é... E é isso que eu peço a vocês que estão nos acompanhando, que também possam interagir junto com a gente. Ele diz o seguinte, Paulo, boa tarde. Como entender, então, o bem e o mal é... sofrer no Evangelho, segundo o Espiritismo, e outros itens que citam situações de bem e mal, Paulo. É, veja, uh, existe uh, no mundo físico existe um sofrimento, damião, decorrente de causas físicas, dor, por exemplo, e existe um pulso, um impulso para agir em função da preservação do corpo, que é o prazer. Então, uh, no âmbito da vida animal, vamos dizer assim. Existe realmente uma dualidade. É uma força que impulsiona para o ato e uma força que faz cessar o ato. Não é, Damião? Veja, se o animal, o corpo identifica que o animal precisa de alimento, ele dá o impulso da fome. O animal procura comida e ele vai comer. Só que se dependesse dele ali, ele não tem o controle da vontade, ele comeria sem parar. Então, o organismo tem que saber também um momento em que é, o corpo já está saciado e vai dar um impulso de ele parar de comer. Ele vai ter uma sensação de tristeza ali. Ele vai ter algo que faça com que ele fique inerte, né? E ele, ele para de se alimentar. Porque o animal não tem controle do, da vontade, Damião. Então, a, quando é que vai surgir a moral? Que é o que Kardec está falando. A moral não tem um, um, um duplo conceito, a moral. Então, o bem e o mal morais, nós não estamos falando agora bem e, do bom e do mal no físico, que é, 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 é dor-prazer, vamos dizer assim. Alegria e tristeza, são contrários, né, Damião? Uh, por exemplo, eu estou na, na presença de alguma coisa que eu gosto, eu vou ter uh, alegria. Se eu estou na ausência daquilo que eu gosto, eu vou ter a tristeza. Então são sensações opostas, estão relacionadas às coisas do mundo. Quando Kardec vai explicar o que é que é a evolução do espírito, ele vai dizer o seguinte: o espírito é simples e ignorante, o espírito humano. Ele vai conquistar as suas capacidades, as suas faculdades, né? é, é, os seus valores pelo esforço livre. E aí ele vai dizer assim: só é possível conquistar os valores da alma. Pelo livre-arbítrio, pelo esforço livre. Nunca um, um, um ser, uma alma humana, vai ser forçada a se desenvolver. Então, é falso dizer que na relação com Deus, a moral se desenvolve por meio de castigo e recompensa. Porque se fosse por meio de castigo e recompensa, a vontade seria divina e você se submeteria a ela, sendo que Deus espera que você conquiste os seus valores por vontade própria. Eu vou ler um, um, um trechinho aqui para a gente entender bem o que é o mal. Ele vai dizer o seguinte, primeiro: que os espíritos, então, Damião, humanos, e nós nos incluímos nisso, depois que a gente tem a primeira vida humana, né, após todo o desenvolvimento inconsciente né, na vida animal, nós vamos começar a ter consciência de nós mesmos. Quantas encarnações, Damião, a gente leva para alcançar as nossas qualidades? a inteligência, o domínio do, dos valores do bem, a criatividade. Cada um de nós vai determinado, mesmo. O número de encarnações que a gente precisa para desenvolver os valores, ele é variável e depende da nossa escolha. Então, Kardec vai dizer o seguinte: o número de encarnações é indeterminado e subordina-se à rapidez do progresso que ocorre na razão direta do trabalho e da boa vontade do espírito. Que age sempre em função do livre-arbítrio. Então, quem é que determina a evolução? Não é o simples passar do tempo, Damião. É o quanto de, bom, de trabalho e vontade você coloca nesse esforço. E aí, é, Kardec, olha a palavra dele: aquele que, por incúria, negligência, obstinação ou má vontade, permanece mais tempo nas classes inferiores sofrem disso as consequências. E o hábito do mal dificulta-lhes a saída desse estado. Então, Damião, um ser humano, no início do seu processo evolutivo, adquire inteligência, algumas capacidades. Em vez de investir nisso para ir se desprendendo da matéria e conquistar valores do espírito, ele se apega à matéria. Então, o que, que ele consegue fazer nisso? Atrasou. Ele só vai atrasar, porque ele vai ter que sair disso. É um processo natural, todo mundo alcança evolução e felicidade. Então, o, o, aquele que se dedica por negligência, incúria, obstinação, má vontade, ele fica mais tempo nessa fase inicial. As encarnações dele vão se multiplicando, porque ele não está aproveitando a experiência. Né? E qual é o destino daquele que vai agir no mal? Um dia, porém, cansam-se dessa existência penosa e dos sofrimentos daí decorrentes. Então que? Ao comparar sua situação aos bons espíritos, compreendem que seu interesse está no bem, procurando então melhorar-se. Mas o fazem, olha só, Damião. Mas o fazem por vontade própria, sem que a isso sejam forçados. Então não existe nenhum mecanismo na natureza de forçar alguém a se desenvolver moralmente. Essa conquista tem que ser pessoal. Por isso que o bem e o mal moral não tem um duplo princípio você só tem o bem ou e o atraso no bem ou a ausência do bem você não tem dois princípios né? não é interessante isso damião a tese é não tem contrários no âmbito da moral só tem o bem ah mas e a pessoa que age mal ela está atrasando a sua conquista do, do da felicidade e do progresso mas vai ser inevitável né então quem age dessa forma a única coisa que vai acontecer é ter muito mais. É, ele vai precisar de muito mais vidas, porque ele vai continuar reencarnando se ele não faz evolução intelectual moral, Damião. Se ele aproveita, ele, ele vai saindo dessa fase inicial e vai fazendo uso dos seus valores para progredir. Se ele não usa, ele vai atrasando, leva mais tempo, mas chega igual aos outros. Então, ninguém vai ser diferente um do outro, Damião, na conquista da felicidade né? e de se tornar um, um espírito bom. Né? Todo mundo vai alcançar isso. Se você levar mais tempo ou menos tempo, não faz diferença para o universo, percebe? Olha, deixa Nossa, é muito legal, mas deixa eu ir trazendo aqui os amigos que estão nos acompanhando. Juliana Ramos, é... boa tarde a todos. Marisa Ribeiro, boa tarde a todos. Cláudio Luiz da Silva, boa tarde a todos. Mais uma tarde de conhecimento. Jerusa Lopes, boa tarde. Quem está aqui também? Marideuza é... Biazeto, boa tarde a todos. Olha, gratidão você que está nos acompanhando. Eu vou pedir, assim, já conversando com você que está aí junto com a gente, nesse papo aqui com o Paulo Henrique de Figueiredo, é, para que você possa. Olha, nós estamos ao vivo é, nesse instante, na TV Mundo Maior Transmissão, online. Aí, curta aí a nossa página. É, também estamos ao vivo no YouTube, RBN TVMM. Curta a nossa página aí. Para que a gente possa levar essa mensagem a mais e mais pessoas. Heleno Struder, boa tarde, ótima segunda-feira a todos, gratidão. Porque, na verdade, Paulo, quando você coloca de, dessa forma, você vai trazendo, eh, vai clareando, porque o quanto, aquilo que você mesmo disse, né, o quanto ainda dentro da doutrina espírita se tem aquelas histórias. Ah, saiu do plano espiritual, saiu, desencarnou, vai para o plano espiritual. Ah, pronto, aí já de novo é aquelas histórias. Será que vai para a zona... Você vai, vai para o umbral ou vai para uma, uma zona de, de... Aquelas coisas de uma zona melhor que o umbral, hein, Paulo? Veja só, Damião. Vamos fazer um, um exemplo para que a gente possa imaginar. Imagine, é, Damião, um, um teatro. Imagine que nesse teatro tem dois cenários. Tem o um cenário... Do céu e um cenário do inferno. No cenário do céu, a gente tem aquelas luzes, sabe, é, brancas, um ambiente agradável, tudo bonito. No cenário do, do inferno, as luzes são vermelhas, você tem aquelas é, a, a, simulações de fogo, né, que se faz com plástico, aparência mesmo, todo um cenário que emite o, o inferno. Ah, se você, Damião. Estiver em um cenário ou em outro, você vai ter alguma diferença de sensação em sendo um cenário? Não. Não é mais quente, nem mais frio, num em outro, não tem mudança, é um cenário de um teatro. Né? Então, veja: a explicação que Kardec vai nos dar do mundo espiritual, Damião, é que a mente cria a forma, mas essa forma não causa sensações físicas no espírito. Então, se eu chegar no mundo espiritual, Damião, e, e eu é, é, criar a forma de uma uma, uma chama, uma bacia que está saindo fogo, Damião, se eu colocar a mão nesse fogo, vai queimar? No mundo espiritual? Não. É apenas uma aparência, concorda, Damião? Então, veja só, se um espírito... Ele não percebe que ele está no mundo espiritual, não percebe a diferença. Ele se sente lá, por ser muito simples ainda, como se estivesse no mundo. Se eu colocar essa chama próxima da sua mão, ele não vai achar que está queimando, por, por imaginação. Então, Damião, a explicação que o Espiritismo vai nos dar é o seguinte: não há local. Pra, pra, de sofrimento no mundo espiritual, como, como não há local de felicidade. A felicidade e o sofrimento do espírito não é do ambiente, mas da condição na qual ele se encontra. Por que, que ele sofre? Porque ele já tem condições de estar evoluindo e, por apego à matéria, ele não tá Então, é aquela condição de atraso. Ele, ele, os hábitos dele e o apego que ele tem ao mundo atrasam a evolução. E isso cria um mal-estar nele. Esse mal-estar ele reflete no mundo espiritual, imaginando que, que é fora que está causando aquele sofrimento dele, mas aquele sofrimento é íntimo. E o espírito feliz, Damião, ele é feliz em qualquer lugar. Então, um bom espírito, se ele quiser ajudar um espírito que está num local, por exemplo, que pode se dar o nome de um brau, né? aquilo lá, para ele, é só uma aparência. Ele vai lá e aquilo não altera a, a sensação nenhuma do que, que ele tenha. Então ele está ali por solidariedade, damião. Mas o ambiente não lhe causa nenhum sofrimento, nada. Então imaginar que há um local no mundo espiritual que causa sofrimento, que você vai ser colocado lá é falso. A tese espírita é da mais absoluta liberdade. O que você sente, né? Se você se sente bem, é porque você está agindo no bem. E nem precisa ficar bom espírito, não, viu, damião? Existe uma felicidade proporcional aos valores já conquistados. Eu vou dar um exemplo aqui. Vou usar você como exemplo. Damião, você tem capacidade racional? Responde aí, que eu não estou eu responder. Ah, tá bom. Sim! <laughs> você consegue perceber em você valores racionais? Sim. É, então, assim, valores racionais é a capacidade de pensar, raciocinar, tudo isso, né? Você vê em você um potencial disso. Sim, sim. A, sim. a capacidade da vontade, Damião, é está em escolher uma determinada coisa, e persistir uh. para alcançá-la você viu isso em você nessa vida lógico sim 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 é o é. é um, é um progresso né dentro é de um progresso né Paulo e algumas coisas na sua vida você conquistou eu queria fazer isso e você sim. persistiu isso é o domínio da vontade a terceira sim você tem criatividade tenho tenho criar ideias próprias, sim, criar sim, imaginar sim. e trazer coisas que você não tinha visto no mundo. Então esses três valores razão, vontade, imaginação, damião, você quando teve a primeira vida humana era zero. Sim, tá. Tudo e vai, isso que vai, você vai, conquistou vai de capacidade uhum. foi você que conquistou. Então veja, é, segundo o espiritismo, a, todo o avanço seja da razão, da vontade ou da imaginação, tem em si toda conquista, tem em si uma felicidade proporcional. Então a ideia é a seguinte: se você, damião, fizer uso desses valores, independente do resultado, você usar a sua criatividade, você usar a sua razão para as coisas que promovem o progresso seu e dos outros, isso, esse ato né, de fazer uso desses valores eles gerem você felicidade. Se você tem os valores e não usa para nada por um apego, você tem condições de sentir felicidade, mas não vai sentir porque não está fazendo uso dos valores. E isso gera um vazio dentro de si, que é o sofrimento moral. Né? Então veja, dor, Qual é o contrário da, do prazer, damião? Qual o contrário do, do, do o prazer? Do pra... Sentir prazer. prazer é sentir o quê? Sentir dor. Dor, né? dor sim. O, prazo, o, o contrário da, da, da alegria. Tristeza. Então você percebe que aí é, é conceitos contrários? Duplo sim. conceito, certo? Agora, tem contrário à a, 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 a felicidade? Oh. <laughs> tem a tem a tristeza é não, a, a tristeza é, é a tristeza é da alegria ah. o que a felicidade tem não é contrário é a ausência dela que é a infelicidade tá então o bem é um princípio único que corresponde à felicidade o mal moral é a ausência da felicidade ou não uso dos valores conquistados isso é só durante um período então é aquilo que a gente leu lá. Né? Ah, acho que estava na hora, Damião. Se você puxar aí o, o que a gente tem para pensar, é uma boa hora. Opa! Então vamos lá, vamos lá trazendo a com a Fernanda Lima, trazendo para gente aqui o, mais um quadro aqui, né, para que a gente possa estar tá refletindo juntos. Deixa eu pegar por aqui para pensar. Vamos lá, Fernanda Lima. <music> Para pensar. Olha aí, para pensar está aqui. Deixa, deixa para trazer para você. Segundo a doutrina da igreja, os demônios foram criados bons e tornaram-se maus por sua desobediência. São os anjos é, decaídos. Segundo o espiritismo, são espíritos imperfeitos, mas que progredirão. Allan Kardec e o céu e o inferno para pensar Paulo então veja uh, Damião uh, o que que é um, um o demônio segundo a igreja era um anjo bom que, que é, enfrentou a Deus e Deus então tor tornou ele um espírito mau era um espírito bom que se tornou mal ou seja uma queda um retrocesso né Segundo o Espiritismo, não existe retrocesso. Segundo ponto, todos começam simples, então ninguém é bom de início. Nós somos simples. Terceiro, todos progridem, mas se em meio ao progresso você alcançar consciência de si, domínio da vontade, uma certa inteligência, e a, em vez de empregar isso nos valores da alma, você empregar isso no abuso das coisas do mundo. Você se torna imperfeito. Mas essa imperfeição você mesmo vai ter que superar. E você vai progredir. Então, o progresso, é, Damião, olha só que frase que eu vou te dizer agora, hein? Olá, lá. O progresso ele é inevitável, mas ele não é imposto. Então, eu vou ler aqui, ó, na, continuar aquele texto de, de Kardec. <laughs> Os espíritos estão submetidos à lei do progresso por conta da sua apetidão a, a progredir. Então, Damião, nós somos propensos a progredir. A gente tem todas as condições, a gente tem a motivação, né? mas não o fazem contra a própria vontade. Não é possível que alguém progrida contra a própria vontade. E é, não há castigo que faça alguém mudar a vontade. Você não consegue obrigar alguém a progredir castigando ele, consegue, Daniel? Eu vou, eu vou castigar o indivíduo, aí ele vai progredir. Isso não existe. É falso dizer que Deus usa esse mecanismo. O que Deus usa é: você tem o tempo que você quiser. Você vai ver o progresso daqueles que estão à sua volta se você não fizer o seu. Você vai ter um sofrimento relacionado ao não uso dos valores conquistados. Mas você não vai ser obrigado a progredir. Então, Kardec coloca assim. Deus nos fornece incessantemente os meios de progredir, mas os espíritos são livres para aproveitar ou não. Então Deus dá condições de você adquirir a experiência, mas quem adquire a experiência é só você mesmo. Né? Então, se o progresso fosse imposto, né? ah, ah, nenhum mérito os espíritos teriam, porque Deus que me obrigou. Né? E é, para que todos tenham mérito das suas obras, Deus não privilegiou ninguém, né? mas deu condições para que você alcance a condição de espírito feliz pelos seus próprios esforços. Então, Damião, todos nós, todos nesse planeta, estamos caminhando para conquistar os valores, e esses valores vão nos dar a condição de espíritos bons e felizes. Né? Ah, mas ninguém vai ser obrigado. Nesta fase inicial, que corresponde à fase que estamos vivendo no nosso planeta, nós temos alguns que resistem né, a agir em função do bem. É, isso é a escolha deles. Né? É, isso vai atrasar, mas não vai fazer com que ele fique é, mal para sempre. Então, é, o mal é uma fase transitória que vai cair no bem, como a, aqueles que também se dedicam continuamente ao bem. O resultado vai ser o mesmo. Então, não tem dois princípios. O bem é a momentânea. Né? a ausência o mal é a momentânea ausência do bem do ponto de vista moral damião é uma resistência momentânea ao bem mas que ela é, continua imagina que nós estamos numa corrida damião nós estamos andando numa corrida e alguém resolve parar e tomar água e descansar ele vai completar a corrida como todos os outros ele Sim. só está atrasando né, de, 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 de dar continuidade na sua corrida depois ele vai ter que voltar quando que ele volta a hora que ele quiser A ideia é essa né? ah, então o progresso ele é natural nós temos os recursos para fazer isso a gente tem um impulso para fazer isso mas a gente tem que fazer por livre e espontânea vontade. Qual é o resultado Damião todos os bons espíritos do universo alcançar essa condição para seu esforço e eles não vão impor ninguém, porque eles também sabem que o mérito está em conquistar pelo próprio valor. Então, eles sempre é, vão respeitar o livre-arbítrio de cada um. Mas, Paulo, é, primeiro, deixa eu registrar aqui o Pedro Andrade, boa tarde. Marisa Ribeiro, sempre excelentes ensinamentos, gratidão. Agora, então, tira uma dúvida minha, Paulo, porque eu sempre acreditei, e se acredito, né, que céu e inferno não existem. Nós que construímos é exatamente e o que, tô, o que você está passando para mim aqui hoje exatamente isso o que eu sempre acreditei que céu e inferno não existem somos nós que construímos Paulo tô certo ou tô errado isso tá tá certo porque é, em verdade o, o mundo do bem Damião é o um mundo do universo o mundo do mal é uma ilusão do indivíduo então não existe nem o inferno não existe nem dentro da gente porque o, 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 o indivíduo que age mal Damião é, o animal não tem posicionamento moral porque ele não tem escolha. Quem a, age mal Damião já sabe a diferença entre o bem e o mal. em verdade, vamos dar uma definição adequada o espírito que age mal é, ele tem um vazio dentro de si, porque ele não está realizando a felicidade que ele já conquistou. Eu vou falar de novo, hein, Damião? Ó, o espírito que age mal, ele tem um vazio dentro de si, porque ele não está realizando a felicidade que ele já conquistou. Então, mesmo para ser um espírito mal, Damião, você tem que ter conquistado valores que já correspondem a uma felicidade, que ele não está vivenciando essa felicidade, né? porque ele estacionou na sua evolução. Por, por que motivo? Aí Kardec explica. Né? Por incúria, negligência, obstinação, má, má vontade, entendeu? É, aquele, é aquele, a indolência, é a, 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 a preguiça, o orgulho, eu sou melhor que o outro, então eu não preciso fazer isso, eu não tenho mais nada para aprender, então não aprende. Então todos esses empecilhos impedem que você se desenvolva, aprenda, né? Por isso que Jesus falava, né? Que a característica fundamental da alma é a simplicidade, sabe? Saber que tem muito mais para aprender, saber que pode ser útil nas coisas mais simples do cotidiano, né? E é isso que proporciona a alma como a nossa, né? Alegria, é, desculpe, felicidade. Agora, Paulo, olha, Alícia Guedes dizendo o seguinte: Meu querido Pai em vida dizia para focar no bem que o mal por si se desfaz. Isso, ela tem toda a razão. O pai dela falou uma frase boa: né? é, você não tem que combater o mal, você tem que promover focar o bem. Focar no bem. Uhum. Isso, Fo Olha focar é lindo, no bem. Lígia. Lígia, é... Tá vendo? A gente, vai, a gente vai entendendo de forma até tão simples. Né, tá? Eu ia pedir para você que está acompanhando: Ó, lindo, você só não deu o nome do papai, né, Lígia? É, o, o meu pai dizia em vida: focar no bem que o mal por si, so, por si só se desfaz. Isso. Quer ver uma figura que representa isso, Damião? É, você tem luz. A luz não tem contrário, né? É, a escuridão eu... é a ausência da luz. Da luz, exatamente. É? Então, a escuridão. Tem... Você tem como fazer a luz chegar na escuridão? Tem. Então, se você apontar a, a lanterna para um lugar que está escuro, vai acender tudo, não dá? Sim. Agora sim. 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 A escuridão tem como avançar onde tem luz? Não. Não faz sentido, né? Não. Então, basta a presença do bem para que. O... Basta a presença da luz para que a escuridão se ausente, né? Então, é... só vai sentir o... o sofrimento do mal, Damião, aquele que se fechar em si mesmo. Porque basta você se ligar aos outros, que esse fenômeno corresponde à luz, à união das almas, né? Você pode se unir uma alma para ajudá-la. Você pode se unir uma alma para cooperar com ela, Damião. você pode se unir com uma outra alma para aprender com ela. Se você tá, vai se unir com uma alma mais simples, você pode ajudá-la. Se você vai se unir com uma alma que é igual a você, você vai cooperar. E se você vai se unir com uma alma acima de você, você vai aprender com ela. Todos esses três movimentos, Damião, são a base do bem. E a, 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 o que a gente chama de luz é como se fosse a união das almas. A gente não fala tanto do amor, né? O amor é a união das almas. A união pode se dar você ajudando alguém, você cooperando com alguém, ou você aprendendo com alguém. Então, essa é a vocação da alma humana, Damião, se unir aos outros. Qual é o movimento que pode ser contrário a isso? Fechar-se em si mesmo, não é o egoísmo e orgulho? Sim. Então, aquele que fecha em si mesmo. Ele não tá usando os seus valores. Isso vai durar pouco tempo, porque ele busca sempre a união com o outro, né? Então, o bem é inevitável e o mal ele é em função da liberdade, a escolha de alguns. E é só um pequeno período, né? Porque depois que ele começar a trabalhar no bem, Damião, e se unir às outras almas, não tem volta. Ele encontrou e entendeu a si próprio eu trouxe aqui, ó, primeiro é agradecer o Cláudio Luiz da Silva, boa tarde, uma tarde aí de conhecimento, Paulo, gratidão. A Lígia, eu pedi, a Lígia trouxe aqui, ó, então a frase fica assim, né? Focar no bem que o mal por si só se desfaz, assinado José Joaquim Filho na espiritualidade, hoje na espiritualidade. Agora ela mandou o nome do papai, José Joaquim Filho, que é quem falava essa frase... Perfeita, né, Paulo? Perfeita, perfeito. É porque, Por bem, lá, porque lá ele está confirmando, espaço. né? Ele está é? confirmando, né? Então pensa assim, damião: ah, ele, o, o pai dela está lá no mundo espiritual. Como é que o pai dela está vendo essa realidade? Um espírito que fecha em si mesmo, para ele parece que as coisas estão más, que estão ruins, e ele está sentindo tudo mal. Se ele se percebe aqueles que estão à sua volta, então, damião. Um, um, os espíritos familiares, os bons espíritos que querem ajudar alguém que está preso no egoísmo e no orgulho, no mundo espiritual, eles olham para ele e é como se ele não visse nada fechado em si. Então, quando ele é tocado pelo entendimento, né? Ou quando ele vai buscar uma ajuda, ele se volta para os que estão fora, Damião. Aí eles podem se conectar com ele e motivá-lo, né? Então, é, é bem simples a realidade do mundo espiritual, né? Porque o bem está representado pela união das almas. A tal ponto, Damião, que Kardec vai dizer assim: a, a felicidade não é pessoal. Só inicialmente você tem uma felicidade alcançando valores, mas ela se completa na união com as outras almas. E aí ele vai explicar que essa união vai se dar em três níveis: né? na, na, nas missões que você vai ajudar algum outro. E é, quando você coopera com alguém e quando você aprende com alguém. Né? Damião, pensa assim: há alguém que vem para o mundo e fica cuidando de alguém que está na cama. Sabe essa situação? Sim. A pessoa fica muito tempo em casa porque tem um familiar doente, né? que está ali na cama. O que, que é que significa ajudá-la? É você dar tal atenção para aquela pessoa, tanto do ponto de físico como moral, que você se une a ela. Essa união é que representa o, a, a felicidade para quem recebe e para quem doa. Quando você, Damião, no mundo aqui, vamos trazer a moral para o mundo. Né? Quando você faz um trabalho conjunto, a gente começou esse programa aqui, Damião, a gente não sabia o que é conversar. Né? A gente tinha o um tema, mas não sabia. Uhum. Então, não teve uma união com relação a esse propósito. Você, eu, quem está nos acompanhando, né? a ajuda da técnica para possibilitar. Então, é a cooperação. A cooperação produz o bem-estar daquele que está assistindo e aprendeu com isso. Se a gente não fizesse isso, a gente não ia ter essa contribuição né? da, da, da nossa ouvinte, que trouxe aí o, o, o que o pai falava. Né? Esse é um valor que a gente compartilha. Né? E, e sempre que a gente se reúne, Damião, os bons espíritos nos, nos inspiram. E isso está representado pelo que Jesus falou: quando duas ou mais pessoas se reunirem em meu nome, lá estarei ou seja sempre não só ele fala lá ele não precisa ser exatamente ele né mas um espírito que representa né a, a, o bem né vamos dizer assim então sempre que você se reúne em, com os propósitos de ser útil você vai ter o auxílio de um espírito que está acima que vai ajudar três níveis damião você se conecta com aqueles que são estão precisando de ajuda abaixo de você para ajudá-los com os iguais para cooperar e com os que estão acima para aprender isso é para sempre nunca mais vai acabar o né? Paulo então com a frase do José Joaquim filho focar no bem que o mal por si só se desfaz lindo Lígia gratidão gratidão Lígia a gente tem dois minutinhos para sua mensagem final Paulo olha a minha mensagem final damião é que se a gente quiser compreender o, o espiritismo nós temos que fazer um pouco de esforço para perceber que a mensagem que ele traz é diferente do que é do mundo velho. Então, essa ideia de que ah, existem dois princípios do bem e do mal é que geram as guerras. Um, um país justifica atacar o outro dizendo que ah, eles são o mal e nós somos o bem. entendeu? É, quando você prende alguém que fez alguma coisa ruim, a, a finalidade não é castigá-lo, a finalidade é fazer com que ele tenha condições de se adequar ao convívio. Se ele, não, se ele levar uma vida, duas, três, não importa. Né? Mas o objetivo é trazê-lo de volta. Por isso que Jesus falava né? da ovelha perdida. Né? O esforço que nós temos que empregar né? na, na, na ovelha que se perdeu, tem que ir lá buscar. O esforço que a gente tem que é, é, ter para fazer com que todos alcancem a, a, as condições. Aquele que está conduzindo por si próprio, Damião. Ele já tem o, a, a sua maneira de evoluir. Agora, muitos estão aguardando que a gente ofereça condições para ele acreditar em si mesmo e buscar os seus valores. Essa é a proposta espírita. O Paulo, é, deixa eu trazer aqui mais duas participações aqui. Ainda dá tempo, eu tenho um minutinho final, mas eu aproveito esse um minuto com algumas mensagens que estão aqui chegando, que eu acho muito bom. O Arthur, Artuini. Neto, aquele que acende uma luz é o primeiro a iluminar-se. É a frase citada aqui na programação da rádio Boa Nova. Olha aí, Elaine Struder, os demônios no platonismo era espiritismo familiares. Mas olha, o Arthur Arduini, aquele que acende uma luz é o primeiro a iluminar-se, Paulo. É. é, por isso que Jesus dizia o seguinte. Ele não falava siga o caminho que eu estou iluminando. Ele falava que brilha a vossa luz. Exato. Então, você vê que o Espiritismo e a proposta de Jesus são uma só coisa. Basta a gente interpretar corretamente. Vou terminando o programa, pedir para você que está nos acompanhando: olha, compartilhe todo esse conhecimento dos seus grupos espíritas. É, aproveite para levar essa mensagem a mais e mais pessoas. Gratidão, Paulo Henrique de Figueiredo. Até tá terminando. Mais um livre pensamento, Paulo. Acabou. Eu que agradeço,